Então vamos aqui para mais um Dedo de Prosa. Estou aqui no bairro São Pedro, município de São João da Mata. E estou aqui junto com o Som, né, Som? Isso, estamos aqui. Fala o teu nome aí, Som. Antônio Edson Barroso. Mas só que se falar por esse nome, pouca gente sabe quem que é. A maioria só me conhece por Som. Falou Som do São Pedro, todo mundo sabe quem que é. Todo mundo sabe? Todo mundo sabe. Ei, então tá bom. Ô, Som, hoje eu estou aqui pra gente poder conversar sobre uma prosear sobre uma tradição antiga aqui do bairro, né? Isso. Conta pra nós o que que é essa tradição. É o canto das almas. Então, Miri, bom dia a todos aí que tá do outro lado aí assistindo a gente. Que Deus abençoe vocês, que tenham um bom dia. E, então, Miri, aqui é o seguinte, há muitos anos atrás, tinha essa, a gente fala uma cantoria, mas é rezar para as almas. Aí, antigamente, aqui na região nossa, tinha muito. Só que por devido, o povo foi ficando mais velho, foram morrendo, outros foram mudando daqui para outra cidade. Aí, acabou. Ficou meio de tempo que não tinha cantoria mais, não ninguém rezava para as almas, que parou. Mais ou menos uns quantos anos que ficou parado, você tem noção? Ah, eu vou falar para você aqui, ó. Vamos chutar mais ou menos de 15 anos para cima. 15 anos? Isso, vamos chutar. E agora essa tradição está voltando? Agora essa tradição está voltando, porque aí o pessoal de Silvianópolis, que ligou para mim, para nós conversar aqui, para marcar umas casas aqui, para eles virem. Agora, antes do começo da pandemia. Aí agora, dentro eles vieram, nós marquemos as casas aqui, eles cantou, rezou tudo aqui, só que entrou a pandemia e parou. Aí agora tá voltando de novo. Aí até agora, esse final de semana, eles vão vir pra cá pra gente marcar umas casas aqui, já tá marcado. Umas casas aqui pra eles rezar. Aí é o seguinte, aí eles rezam, não é, é 5 casas, 7, 9, 11, só que tem que ser ímpar, não pode ser par. E você sabe por que que tem que ser número ímpar? Meire, não sei te explicar pra você. Mas isso já é uma tradição. Já é uma tradição. De toda a vida é uma tradição. Tem que ser só ímpar, não pode ser par. Então pode ser 3, 5, 7. Exatamente. Quantidade de casa. A quantidade de casa que eles der para eles cantar durante a noite, rezar durante a noite. Só que é o seguinte, essa tradição é o seguinte, o normal deles começar é a partir das 10 horas da noite em diante. Só que aí tem que avisar, no caso as casas que vai cantar, que vai rezar, tem que avisar os pessoal para poder chegar nas casas, que aí eles já estão sabendo que vai chegar, né? Não chega na casa da pessoa 11 horas, meia-noite, encosta um carro na porta da casa, o pessoal fica nervoso, preocupado, fica, assusta, não sabe, né? Não sabe o que é. Exatamente. Agora, quando avisa, a pessoa já fica ali esperando, já fica sabendo aquela oração. Exatamente, já fica sabendo. E essa oração, o Som, ela é para as almas? Para as almas. Da família, do pessoal que da mora família, ali? Da família do pessoal que mora ali, para todas as almas. Aí quer dizer que é em geral, entendeu? Tá rezando pelas almas. Entendi. Mas então é uma coisa muito boa. Muito boa, muito importante, muito bonito. E é o seguinte, e são 6 pessoas que rezam, são 6 pessoas, e não tem instrumento, o único instrumento que tem é só uma matraca. Uma matraca? Isso, é duas tabuinhas que é uma colada uma na outra, entendeu? A hora que você bate, aí ela faz um barulho. Aí ela fez aquele barulho, o instrumento da cantiga é só aquilo ali. E o resto é só a voz. Só a voz da pessoa, é. E é o grupo que reza, já é um grupo derivado da Folia de Reis, que você me falou. Isso, exatamente. A mesma coisa da Folia de Reis. As 6 pessoas, quer dizer que é uma Folia de Reis, é 6 vozes. E a cantiga Pazalma é 6 vozes, a mesma coisa. Só que a Folia de Reis tem instrumento, tem sanfona, tem violão. Tem tudo isso, né? E a cantiga para as almas não tem instrumento, é só a matraca. Só a matraca? Só. E o resto é tudo a voz. É só a voz da pessoa, não tem mais instrumento. Ai, que coisa boa. Então nós vamos... nós estamos gravando aqui cedo, né? Que eu vim aqui na casa do Som cedo para ele me contar essa tradição. E à noite nós vamos voltar para a gente mostrar
Como que é essa tradição aqui no bairro, que por muito tempo ficou silenciada, né? Isso. Pela morte de quem cantava. Exatamente. E agora essa tradição não poderia deixar de existir, né? Não poderia deixar de existir. Aí, e outra, e o pessoal chega, os que tá cantando, chega na casa da pessoa, aí a pessoa, os donos da casa, tá dentro de casa, tiver deitado, fica quietinho, não pode acender a luz, não pode sair para eles lá para fora que eles estão rezando. Aí eles rezam tudo, a hora que vai para terminar, aí eles cantam o cântico final, a despedida. Aí a hora que eles bater a matraquinha que cantou a despedida, aí se o dono da casa quiser acender a luz, sair lá para fora, chamar eles, entrar dentro de casa, tomar um café, aí é a vontade do dono da casa. Tem casa que o pessoal chama para dentro, acende a luz e sai lá para fora. E tem casa que a pessoa chega, canta, mas não sai ninguém. Aí o pessoal sai quietinho, vai embora, é tudo em silêncio. Já chega na casa da pessoa em silêncio, começa a cantar, é só a cantoria da pessoa. Terminou a cantoria, não tem risadaiada, não tem contador de causa, não tem nada. Abaixa a cabeça, sai quietinho e vai embora para outra casa. E hoje está marcado quantas casas? Hoje está marcado para 7 casas. 7 casas? 7 casas. E nós vamos acompanhar? Se Deus quiser, nós vamos acompanhar. E eles vêm, eles ligam pra gente, né, pra gente marcar. Aí eles vêm com muito carinho, né, pra vir rezar pra cá, né. Aí a gente agradece eles de coração. E toda oração Deus abençoa. Com certeza. Oh, Lord.
estão dormindo deste sono tão pesado. Reze mais um Pai Nosso, junto com Ave Maria, para as almas dos seus parentes. Reze mais um Pai Nosso, junto com Ave Maria, para as almas do purgatório.
Santa Maria, Mãe de Deus, era Mãe do meu Jesus, bendita entre as mulheres, que nos deu Santa Maria, Mãe de Deus, padeceu sem ter pecado, chorou lágrimas de sangue ao ver seu filho. Santa Maria, Mãe de Deus, ninguém pode consolar, vê seu filho com a cruz nas costas, no caminho. Santa Maria, Mãe de Deus, amamentou o meu Jesus, quando ela apareceu, venceu foi. Santa Maria, Mãe de Deus, ela sofreu tanta amargura ao ver seu filho morto, colocado na Santa Maria, Mãe de Deus, é a Virgem Nossa Senhora, foi levada de corpo e alma, estava no reino. Foi levada de corpo e alma, estava no reino da glória. Isso, ficou melhor. Bendito, louvado seja, bendito, louvado seja, Jesus, santíssimo sacramento.
Vem cá, moçada. Boa noite. Boa noite, a gente vai chegar. Que tal o senhor? Tá bom? Bom, graças a Deus. Família, tudo bem? Pai, graças a Deus, tá lá. Tá bom. Tá bom. Como é que vai, senhor? Tudo bem? Tudo bem, você. Olha os companheiros. Agora eu aprendi onde que eu tenho que vir aqui pra aprender saudação. Aí, você tá lá? Ah, agora é, graças a Deus, eu voltei. Aí, ela tá junto. Ô, oh, meu amigo. E aí, meu guardé? Tá bom, pai? Graças a Deus, senhor. Bem, graças a Deus. E vocês? Graças a Deus, muito bom. Joia. Eu sei que tá fazendo aqui assim. Meu nome é José Adenilson Pereira de Almeida, sou de Silvianópolis, faço parte do grupo das Santas Almas Benditas da cidade de Silvianópolis. Sou curião de rei com meus companheiros e estamos aí mantendo a nossa tradição, que é a reza para as almas, que todos os anos a gente reza, visitando aí os bairros, as cidades vizinhas. São bem recebidos e levando a toda a bênção de Deus para abençoar as famílias e dos entes queridos. O Denilson, hoje você já rezou em quantas casas? Hoje agora está sendo a segunda casa. Vocês vão andar em quantas casas? A gente sempre reza em casa ímpar, né? 1, 3, 5, 7, 9. E hoje, se Deus quiser, nós vamos rezar em 7 casas aqui no bairro. 7 casas. São as famílias que cada ano a gente vem para ir nas outras que a gente não foram ainda. Então, esse ano, se Deus quiser, nós vamos rezar em 7 casas aqui no bairro São Pedro. Que são casas que recebem a nossa companhia de reis. Todos os anos que a gente vem, somos bem acolhidos com eles. Igual o som recebeu nós aqui hoje. E é companheiro nós de rei, como ele é Bastião, a Margarete é Fulian de reis com nós. Então a gente hoje vem na casa deles e vamos rezar mais 7 casas. 7 casas? 7 casas. E essa tradição está se mantendo, né? Aí enquanto eu falo para os meus companheiros, meu filho mesmo está aí, está aprendendo a cantar 5 vozes. Eu vi que tem 2 meninos. Ensinando ele aí a cantar, porque a tradição nossa é manter. O nome já fala, é manter a tradição. Então a tradição já vem do antepassado. Então nós temos que manter, porque se o mais velho morrer, eu posso ser um dia de não ter mais. E se acabar, é difícil, porque os mais novos hoje não querem aprender. Então nós estamos incentivando os mais novos, e se Deus quiser, nós vamos ter ele pro resto da vida. Se Deus quiser. Mas... obrigado, viu, Denilson? Nada, nem... Thank you.